bem cortado, mas tem de ter cuidado aqui. Outra boa oportunidade, grande parada. Esta foi cortada. Atenção. A bola bate no poste. Este é o tipo de defesa que vai dar confiança ao guarda-redes para o resto do jogo. Entrada muito feia, livre assinalado. Para as mãos do guarda-redes. E consegue meter a bola. Marcou com grande frieza. Esta substituição pode ter várias leituras. Vamos ver o que é que muda taticamente com este novo jogador em campo. Excelente passe entre os dois. O guarda-redes apanhou a bola. Boa defesa. É muito bom a conservar a bola. E consegue meter a bola. Continua com a bola. Grande intervenção do guarda-redes. Estava à espera desta bola. Este é o tipo de defesa que vai dar confiança ao guarda-redes para o resto do jogo. Olha agora,